Olá pessoal, sejam todos bem-vindos no canal Explorando o Desconhecido. Meu nome é Alexandre e pessoal, no vídeo de hoje eu vou levar vocês até lá naquela beira para ver se a gente encontra uma casa que me falaram que tem aqui dentro dessa mata. Gente, hoje eu tô sozinho, né? A rapaziada tá trabalhando, Manuíta tá, graças a Deus, arrumou um bicozinho também, não pôde vir, então hoje eu tô sozinho. Mas é o seguinte, pessoal, eu sei que vocês ficam preocupados, eu vou andando enquanto isso, eu sei que vocês ficam preocupados comigo, mas é o seguinte, eu sei aonde eu posso ir, né? Como várias vezes já teve dias de eu ir gravar sozinho, chegar no local e não entrar, tá? Porque mais ou menos eu sei se eu vou poder ir ou não. Gente, eu tô vindo de lá, já andei bastante. Se vocês escutarem barulho de carro, é lá do outro lado, lá onde que tem umas casas, tem uma rua lá, tá? Então, gente, eu sei mais ou menos se eu posso ir ou não, tá? Eu sei onde eu me meto também. Não sou tão doido que nem vocês pensam. Então, gente, se estão gostando, já deixa aquele like. Você que está assistindo e ainda não é inscrito do canal, se inscreva que vocês não vão se arrepender. Então, sem mais enrolações, bora pro vídeo! Bom, pessoal, eu vim de lá, tá? E tô indo pra lá. Lá em cima, não sei se vai dar pra vocês ver, meio laranja, eu já tô vendo um pé que me parece ser um pé de caqui. Então, já indica que possivelmente pode ter uma casa lá. Agora, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Pera aí, o capim aqui tá muito alto. Deixa eu mostrar pra vocês essa árvore aqui, pessoal. Olha que coisa mais linda. Ela tá cheia de barba de velho, que é essas coisinhas brancas ali, ó. Tá vendo? Branca não, né? Cinza. Olha só que coisa mais linda, gente. É muito linda, né? Então vamos andando. Estou de bota, tá, gente? Já me molhei todo. Mas é muito bom. Eu amo fazer essas explorações, pessoal. E muita gente fala, não vai sozinho, Alexandre, é perigoso, sim. Realmente, gente. Mas é aquele negócio, né? Tem vezes que eu gosto de ficar sozinho. Quem me conhece já há mais tempo do canal sabe, né? E muitas das vezes também a rapaziada não pode estar junto o tempo todo. Então, como eu é o meu trabalho, né, aqui no YouTube, eu não posso deixar vocês também sem conteúdo, tá, gente? Aí muitas pessoas falaram comigo, espera então, deixa sem vídeo, mas eu não posso, gente, porque eu praticamente agora tô vivendo disso, né? E a plataforma paga tão pouquinho, se eu deixar sem vídeo, aí vai faltar o leitinho das crianças, né? Aí não dá certo. Então, pessoal, tô chegando aqui, aonde eu vi o pé de caqui. Tomara que tiver uma casa top. Me falaram que é um casarão antigo, mas ali, ó, o pé de caqui tá ali. Agora aqui o mato aqui tá muito alto. Aqui tem um amassado, parece que alguém passou por aqui, ó. Vamos ver. Aqui tem um buraco de tatu. Mas nesse buraco aqui, creio que não vai ter casa. Poxa vida, andei tanto
espero encontrar para mostrar para vocês, né, pessoal? É, gente. Pessoal, eu vou fazer o seguinte. Pro vídeo não ficar muito longo e muito enrolado, né? Eu vou dar uma pausa, vou achar a casa e volto com vocês, combinado? Então vocês não saiam daí. Quem puder me ajudar enquanto isso, compartilhando o vídeo, eu vou ficar muito agradecido. E gente, muito obrigado a todos, de coração, amo todos vocês, sempre tô falando, né? Sem vocês eu não seria nada. Muito obrigado pelo carinho de sempre. Que papai do céu abençoe todos vocês. Gente, eu vou dar uma pausa agora e já volto. Pessoal, não sei se está claro. Nossa, qualquer ângulo tá escuro. Pessoal, é o seguinte, lá atrás eu não achei, mas tem, na hora que eu tava subindo, eu vi alguma coisa ali embaixo e vou mostrar para vocês. E pessoal, eu vou postar esse vídeo mesmo assim, tá? Primeiro porque eu tô ficando sem conteúdo, né? Segundo que é para vocês verem também que muitas das vezes que a gente sai, né, a gente gasta o dia para procurar lugares e não acha nada, né? Geralmente tem várias pessoas que às vezes eu peço para mandar a localização, aí manda só que a localização falsa, né? Isso é até perigoso também, né? Manda a localização, só que eu nunca vou no dia que eles mandam, eu deixo passar bastante tempo. Às vezes eu até falo com a pessoa que vou tal dia, mas não vou. Hoje em dia a gente tem que ficar esperto. Mas é quando é nesses casos assim, que eu desconfio. Aqui, né, eu vim hoje e não tinha nada. Então, é complicado, né, pessoal? Não são todos os dias que o sol brilha, né? Ah, pessoal, aqui, ó. Vou deixar esses dizeres aqui, ó, e quero uma opinião de vocês. O que que vocês acham de eu estar colocando essas palavras de vez em quando, palavrinhas de apoio, palavrinhas, frases, né, motivacionais, né, palavras sábias. O que que vocês acham? Tipo essa aqui. Deixa aqui abaixo nos comentários, que eu prometo que em todo vídeo daqui para frente eu vou estar colocando essas palavras. E se eu lembrar de alguma na hora, eu falo. Mas provavelmente eu não vou lembrar, né, gente? A maioria que me conhece aí já sabe. Cabeça dura, eu esqueço. Bom, gente, eu vou estar virando a câmera, vou mostrar. Parece um susto. Parece um barracãozinho. Vou estar mostrando para vocês para estar encerrando o vídeo. Bom? Bom, pessoal, já vou começar a gravar. Tô chegando perto do barracão. Agora, olha que verde bonito que tem esse lugar, gente. Olha só. Aqui vários pés de mamona. Quem conhece a mamona aí, ó? Essa mamona aqui, gente, se vocês colherem ela, dá para fazer o óleo de mamona, né? Tem que ter um processador, né? Dá para deixar ela secar também, torrar e fazer a torta de mamona. Não é aquela tortinha para comer não, tá, gente? É a torta de mamona para colocar nas plantas. As plantas amam, né? Olha só, gente, que lugar lindo. Para quem é amante da natureza, assim como eu, vai amar esse vídeo. Eu amo a natureza, amo estar em meio à natureza, tirar um tempinho. E aconselho vocês também, pessoal, quem gosta e ama a natureza,
tira um tempinho, olha aqui, que é uma rua abandonada, tira um tempinho para contemplar a natureza, que vale super a pena, gente. É, a gente volta para casa revigorado, com a mente em dia, né? Uma paz de espírito incrível. Cadê? Ah, o barracãozinho tá ali, ó. Deixa eu dar a volta por ali. Tomara que ninguém me vê, né? Então é maravilhoso, gente. Tira um diazinho na semana, um dia no mês, quem não puder tá tirando um dia na semana, tira um dia no mês e contempla a natureza, que vocês vão ver como é revigorante. Pessoal, não entendi, não sei se eles vão fazer alguma coisa, um cimento bem novinho. Dá licença. Eu acho que começaram a fazer uma obra e não acabaram. Não sei se de repente foi embargado. Mas aqui tem um fogareiro, ó. Aqui, pessoal. Fogareirozinho. Parei aqui, gente. Eu vi uma movimentação ali embaixo. Vou até gravar rápido para sair. Aqui é só um barracãozinho, gente. Acho que tá até trancado. Se tiver trancado, eu não vou nem mexer. Tá trancado, ó. Então vou deixar quieto, tá? Vocês me desculpem que hoje foi esse vídeo simples, mas eu prometo que o próximo vai ser bem bacana, tá, gente? Mas eu acho que valeu a pena. Gente, queria fazer um convite para vocês. Dá uma passadinha no novo canal da minha esposa. Vou deixar o link aqui abaixo na descrição. É só clicar no título desse vídeo que vai aparecer uma aba. E vocês leem e o link vai estar em azul, tá? É De Volta ao Passado. E é com aquela músicazinha que vocês tanto gostam, mostrando várias coisas do passado. Conto com a presença de vocês, tá? Meus amigos. Quem for por mim, fala. Vim pelo Alexandre Explorando o Desconhecido, que eu vou ficar muito grato, tá bom, pessoal? Pessoal, esse foi o humilde vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado de observar essa linda natureza que Papai do Céu nos deu, tá? O meu muito obrigado a todos, de coração, tá bom, pessoal? Então, quem gostou, já deixa aquele like. Você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva, que vocês não vão se arrepender. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.